Com vários remakes de grandes jogos, esse mês de fevereiro vai ser ótimo para quem se interessa ou quer conhecer clássicos. E chegou a hora do vídeo do início do mês, comentando os principais lançamentos de fevereiro de 2018. Os usuários de PC começam o mês muito bem, com o lançamento em Early Access de Battalion 1944, um shooter multijogador que se passa na Segunda Guerra Mundial e tenta capturar o tema dos shooters mais antigos, dos anos 90, com batalhas mais frenéticas. Além disso, teremos também para PC, pela primeira vez, o lançamento de Final Fantasy XII The Zodiac Age, um dos jogos da série mais controversos pelas suas bruscas mudanças na jogabilidade e mecânicas de batalha. Os usuários de PlayStation 4 já estão jogando ele desde o ano passado. O jogo rouba um pouco da essência dos vários MMORPGs, trazendo para o mundo offline uma história sobre reis e reinados em guerra. E esse realmente é o mês dos relançamentos e remakes, pois para o Switch teremos uma versão finalizada do indie que quase ninguém prestou atenção do ano passado, Oh Boy. Ele foi desenvolvido por mais de 10 anos e lançado para o PC em 2016, na finaleira, assim. Além dele, o Switch também receberá a sua versão de Dragon Quest Builders, jogo que aparentemente deu muito certo para a empresa, em um formato inesperado para Square. E o próprio Dragon Quest também nunca tinha visto esse formato de Builder, então esse jogo é muito a cara de se jogar no Switch. Um dos jogos que realmente não precisava de um remake, na minha opinião, ganhou sua versão atualizada em 4K para o PlayStation 4 Pro, Shadow of the Colossus. Elogiado o trabalho de Team Ico e, para mim, o principal trabalho deles, o melhor trabalho dos caras, que originalmente deu as caras no PlayStation 2. Shadow conta a história de um jovem em busca de respostas para curar e reviver a sua amada. Para isso, ele terá de batalhar em terras proibidas, desoladas contra gigantes colossos feitos de pedra. A versão, se comparada com a original, ganhou gráficos realmente excelentes, um modo de fotografia e a proeza de apresentar um grande clássico aos novatos. E falando em remakes, o PlayStation 4 também recebe a versão do clássico RPG de ação do Super Nintendo em uma versão remasterizada, Secret of Mana. Um dos jogos mais importantes dos NES ganha um novo ar no PlayStation. Secret of Mana sempre foi um dos remakes mais pedidos pelo pessoal, e segundo a Square, conhecimento deles como Seiken Densetsu 3, que se chama assim lá no Japão, chegará na metade de fevereiro para aquecer o seu coração buruzeiro em um RPG de ação que conta a história de três heróis que tentam evitar o império de conquistar o mundo com o poder de uma antiga fortaleza voadora em guerra, e que várias vezes são confrontados por Thanatos, um feiticeiro maligno. Uma história clássica e um RPG clássico de Super Nintendo, agora no seu PlayStation 4. Um nome brasileiro também aparece em fevereiro, Dandara. Inspirado em uma guerreira histórica brasileira, o jogo Dandara traz à tona um bizarro universo de opressão nos moldes da literatura de George Orwell, com controles criativos, mecânicas fluidas e a pixel art como um cartão de visitas visual. O jogo vai ser lançado para todas as plataformas, incluindo o mobile, mas a data de PlayStation 4 e Xbox One ainda não está definida pela empresa. Depois de um ano mais ou menos para EA, a sua opção, o EA Originals, no qual apresenta jogos independentes, traz finalmente à tona FE, com um visual único e delicado. Fe conta a história de um pequeno filhote que se encontra em uma floresta, sem saber quem ele é e como foi parar ali. Você se relacionará com outros animais e plantas do ambiente por meio de sons. Conforme aprende a novas canções, conseguirá acesso a diferentes partes da região. O game não terá indicação nenhuma do que fazer, para onde ir e como proceder. Será apenas você, sozinho, na floresta. E para finalizar com chave de deixa quieto, é a aposta da Konami em continuar com a série Metal Gear sem o seu criador, Hideo Kojima. Survive conta a história de sobrevivência de um soldado que foi sugado para dentro de um buraco de minhoca junto com a Mother Base após os acontecimentos de Metal Gear Solid Ground Zeroes. Ele perde a consciência e acorda 6 meses depois em um local pertencente ao Undercliff Section, uma organização secreta do governo norte-americano. No jogo, ele terá 2 objetivos. Resgatar outros sobreviventes que foram puxados pelo buraco e encontrar uma cura para uma infecção zumbi. Kojima deve estar rindo. Mas vamos esperar para ver. Dia 20 de fevereiro, nos seus videogames e PC. Olha, até teremos mais jogos, alguns outros indies, DLCs famosos e continuações. E como sempre, todos eles estão listados aqui no link da descrição deste vídeo. Então aproveite o mês de fevereiro e tire o atraso de janeiro, que tem muita coisa que eu não joguei, tipo Monster Hunter. Ah, meu Deus, tô ficando louco.